pessoal, essa é a nossa última aula desse período. A gente costumava acender muita fogueira no mês de junho, mas esse ano foi proibido por conta da pandemia. Mas vamos pensar um pouco, é bom ou ruim acender fogueira? Vamos analisar de onde é que vem a lenha que vai para a fogueira. Vem das árvores, né? Para a gente acender várias fogueiras, precisa se cortar muitas árvores. Mas não foi só por isso não. Eu trouxe aqui uma pequena fogueira para representar o que é que acontece com a fogueira. Ela é feita de madeira. Eu vou acender e vamos ver o que é que acontece com essa madeira que foi feita a fogueira. Na verdade, a lenha demora um pouco a queimar, mas a gente observa que o que é que resulta dessa queima. Na época que tem muita fogueira, a gente costuma ficar com os olhos lacrimejando e ardendo, não é? É a fumaça. É a fumaça que sai da fogueira. A fumaça também faz mal à saúde nos nossos pulmões. E o que é que vai sobrar dessa fogueira? Cinzas e carvão. A gente pode aproveitar a cinza de alguma forma? De forma alguma. A fumaça faz bem ou faz mal pra gente? Muito, muito mal. Tá acabando. Muito mal. E é isso aí. Será que é bom a gente fazer fogueira? E você, o que é que você acha? Você concorda em acender fogueira ou não?